Já subiu o drone lá, Rodrigo, sobe, não dá vontade de descer mais. Olhar de cima é bonito, do chão, para tudo quanto é lado que se apontar a perspectiva. Cuesta Paulista, riquezas, investimento para que essa riqueza nunca pare de nos dar tanta oportunidade, de nos dar possibilidades de emprego e de renda. Reportagem especial, aperta o botão aí, bomba. Um refúgio em meio à natureza. Rodeado por uma paisagem exuberante, com inúmeras nascentes e cachoeiras. A região turística da Cuesta Paulista é resultado de um projeto audacioso e único no interior de São Paulo. O Alexandre Pardini tem 54 anos e empreende desde os 14. O pai dele foi quem decidiu transformar a fazenda da família em um local com foco no turismo e no agronegócio. O espaço de 74 alqueires é hoje uma reserva natural. O meu pai sempre falou da questão logística da nossa região, da nossa propriedade. Muito próximo de São Paulo, Campinas, Sorocaba, Bauru, grandes centros urbanos, facilidade de acesso pela rodovia Castelo Branco, rodovia Marechal Rondon, lugar com paisagens muito bonitas, clima agradável, água de qualidade. Então, tudo o que era necessário para o turismo. Facilidade de locomoção e vários atrativos. Então, isso aqui é um projeto da família, é um projeto antigo e que a gente acredita que não tinha erro. E eu acredito, isso é tão é realidade que outras pessoas estão investindo pesado no turismo aqui na região. Em homenagem a Marcelo Aires Vicentini, visionário e pioneiro do turismo em Pardinho, esse sino colocado no alto do morro ecoa pelas montanhas da Cuesta. Os tradicionais chalés são únicos na belíssima paisagem. Os chalés da Cuesta caíram no gosto do público. Ao todo, são 9. 6 para a família e 3 para casais. O local também oferece um passeio emocionante na limousine off-road e a trilha contemplativa. O nosso passeio vai começar pela limousine off-road. Olha só, é um presente isso aqui. E o mais legal é a história que ela carrega. Alexandre, conta pra gente, o que é esse carro aqui? Bom, esse é a realização de um sonho. Era de poder oferecer passeios turísticos pela região e acessar locais inacessíveis com um veículo convencional. Então, nós temos os chalés que tem capacidade para 7 pessoas. Esse veículo tem lugar para 9 pessoas. Então, um lugar era meu, motorista, um lugar para um membro da minha família para poder me acompanhar o passeio e depois 7 ocupantes do chalés. Então, a gente oferece aos turistas aqui da região passeios para lugares encantadores da Cuesta. Lembrando que esse aqui já sai fora do chalé, né? Já é uma outra opção. É uma outra opção. Não é uma atividade exclusiva do chalé. A aventura vai começar, então. Vamos nessa. E esse passeio, como é que vai ser? Nós vamos primeiro para o Jardim das Águas, depois nós vamos para um mirante. Leva, em média, quanto tempo? Daqui no Jardim das Águas não vamos gastar uns 5 minutinhos, tá? Nem isso, é muito pertinho. Tá? Lembrando que a limousine é a responsável por essa ida nossa até esse local. E é importante porque o passeio se torna até rural, né, Alexandre? Sim. O passeio na limousine nos trouxe até uma trilha. É um espaço contemplativo. Jardim das Águas. Quem está aqui do meu lado, tudo bem? Prazer. Esse aqui é o Juliano Bolonha. Ele é guia de turismo aqui do local e vai explicar para a gente o que é esse espaço aqui, Juliano. Bom, primeiro é um paraíso, né? Quem tiver a oportunidade de conhecer vai constatar o que eu estou dizendo, né? Jardim das Águas é uma trilha contemplativa dentro de uma área de preservação ambiental, né, onde a gente teve aí todo um cuidado especial com a natureza para conseguir desenvolver uma trilha que fosse de fácil acesso, né, para que todos pudessem fazer. É uma trilha curta, tem apenas 350 metros. Nesses 350 metros dentro do vale a gente passa por algumas piscinas naturais, né, e a gente fez uma adaptaçãozinha onde a maioria das pessoas consegue caminhar, mesmo quem nunca fez uma trilha.
Na trilha, dois biomas brasileiros predominam: Mata Atlântica e Cerrado. Em cada passada, uma nova descoberta. A nossa caminhada na trilha contemplativa durou em média de 20 a 25 minutos, levando em consideração as paradas para analisar toda essa beleza que a gente encontra nesse ponto. O Juliano já está aqui de novo e vai explicar para a gente esse local. Ele é estratégico e demanda muita atenção. É um lugar especial, assim, a gente chama de lugar mais especial da trilha, né? Devido ao encontro das águas, né, são duas nascentes que se encontram aqui, vão seguindo o vale abaixo, né? Então é um lugar de muita contemplação, com esse som incrível das águas, né? A nossa saída já está aqui muito próxima, né? É aquele lugar onde você chega e realmente quer ficar um tempo, você tem a possibilidade de entrar nas piscinas, né? É aquele lugarzinho assim que quando você chega, meia hora é pouco, né? Você falou 25 minutos da trilha, né? A nossa atividade tem em torno de uma hora e pouquinho, assim, o contexto da imersão. Então, quando você chega aqui, aquela vontade de ficar mais um pouco, né? E sabendo que só tem mais uma escadinha para subir e logo você está lá fora. Após a visita na trilha contemplativa, está na hora de voltar para Limousine e ir para outro ponto. Da trilha contemplativa até esse ponto onde nós estamos agora, foram aproximadamente 5 minutos. E essa visão aqui é um presente da natureza. Nós estamos no ponto mais alto da cuesta, nós estamos aqui a praticamente 1.000 metros de altura. E a cuesta, ela marca o início do Planalto Ocidental Paulista. Então nós estamos bem na borda do Planalto. E essa visão que a gente tem ao fundo é da Depressão Periférica. É uma outra parte do relevo do estado de São Paulo. Então aqui desse ponto a gente vê a Castelo Branco passando aqui embaixo. E na linha do horizonte, à noite, a gente consegue ver os faróis dos carros passando na rodovia Raposo Tavares. Pardinho, onde fica o negócio do Alexandre, tem mais de 7 mil moradores. E é uma das cidades que participam do consórcio Cuesta Paulista. Aqui, o diferencial é o turismo rural. E olha só o ambiente, o local onde nós estamos. Quem está aqui é o Alexandre, vocês já conhecem, proprietário do espaço, e que vai explicar para a gente. Alexandre, esse café é diferente, perfeito, e também está disponível para os visitantes. Sim, o café ele é para as pessoas que estão hospedadas no Chalé da Cuesta, e a gente prioriza aqui utilizar produtos da terra. Então a gente usa muitos produtos locais e muitos produtos caseiros. Então as nossas geleias são todas feitas aqui. O queijo que a gente serve é do laticínio GG, o laticínio da cidade. O café é produzido na região. Então nós estamos numa região que tem bons produtos, então a gente aproveita e apresenta esses produtos para os nossos hóspedes. O café tem um outro presente: a vista privilegiada para Cuesta. A luneta ajuda a enxergar onde os nossos olhos não chegam. Lindo demais. A Cuesta Paulista é conhecida pelas paisagens naturais. O levantamento do governo do estado de São Paulo aponta que por ano passam cerca de 500 mil visitantes por aqui. Há 21 anos foi criado o consórcio Polo Cuesta, que incentiva o turismo regional. A Cuesta hoje é menina dos olhos do estado de São Paulo. Dizem que é como se existisse um portal no meio do interior de São Paulo, mostrando elementos de beleza natural nunca antes vistos aqui no estado, como é o caso da Cuesta, das Três Pedras, da Pedra do Índio, vinícolas, queijarias maravilhosas. O consórcio Polo Cuesta é um dos consórcios mais antigos do estado, um dos primeiros a ser fundados com a ênfase para o turismo, para a gestão do turismo. Atualmente ele é composto de 8 municípios: Avaré, Bofete, Itatinga, São Manuel, Pardinho, Anhembi, Botucatu e Pratânia. O SEBRAE é a porta de entrada para quem decide empreender na região. Segundo o levantamento feito pela agência, de 2000 até 2023 foram atendidas 2.010 empresas do setor de turismo. O SEBRAE é uma instituição que atua totalmente voltada para que alguém que deseja empreender consiga formalizar o negócio, e uma vez o negócio formalizado, nós atuamos de uma maneira onde esse negócio se perenize, dure e não caia na mortalidade alta que a gente tem aí, que a metade das empresas não passam dos 5 anos de idade. Os empreendedores da região são capacitados com cursos e seminários anualmente. O mais recente foi o Empretec.
em que 20 empresários do ramo de turismo desenvolveram técnicas de administração. Empretec é uma capacitação inédita que nós temos aqui nessa semana. O Empretec ele não é do Sebrae, é um seminário da ONU, onde foi feita uma pesquisa na pós-Segunda Guerra Mundial. Naquele momento, muitas empresas quebraram, mas também muitas empresas conseguiram manter as portas abertas. Então, a ONU fez uma pesquisa. Poxa vida, nesse momento de crise, os empresários que estão com a empresa aberta, o que eles têm em comum de comportamento? Ah, eles estabelecem meta, têm planejamento, têm monitoramento, busca informações, corre risco calculados, entre outras características que foram compiladas. E em 6 dias de seminário, nós temos aqui os empreendedores trabalhando o comportamento empreendedor. Então, nós entendemos que para uma região ela poder prosperar, nós temos que ter empresas fortes, com boa gestão, empreendedores bem capacitados e o comportamento, que isso traz um diferencial para a nossa região, né? Em decorrência das outras concorrentes que nós temos. A Cuesta, ela não concorre aqui municípios entre si, mas concorre, por exemplo, com Serras Gaúcha, né? Com o Nordeste, entre outros destinos turísticos. Não se esgota, por mais que a gente já tenha apresentado, há tanto a ser descoberto. Ei, Cuesta, esse complexo que é histórico, que é pioneiro, com investimentos e com propriedade para, se preciso for, ensinar outras regiões do Brasil que devem explorar o turismo. Turismo de aventura, de contemplação, turismo cicloturismo, o mototurismo. Fim de semana, aquilo fica pinhocado de motoca para comer à tarde a coxinha lá no topo da Cuesta, não é? A turma que vai também no casarão do seu Eurico. Eu já fui, mas vale repetir a dose, conhecer as novidades. E está tudo aqui tão pertinho de todos nós, né?